Muitos me perguntam qual o segredo da minha disposição, né, da minha constância em relação aos afazeres domésticos, sendo que eu consigo manter a minha casinha sempre em ordem. Bom, primeiro eu já contei parte da minha história aqui para vocês. Se você está chegando aqui agora e ainda não conhece, não sabe do que eu estou falando, eu vou deixar o link desse vídeo onde eu contei, né, a história, parte da minha história, linkada aqui abaixo para quando você terminar de ver esse vídeo, se você tiver interesse, você ir ver ele, tá bom? Bem, meninas, para eu poder chegar até aqui, me refiro a ser uma dona de casa melhor, sabe? Houveram altos e baixos nesse processo, como tudo na vida. Houveram momentos que eu pensei em desistir, mas daí eu pensava: desistir? Não, desistir eu não vou. Quando eu estiver cansada, eu descanso, e assim eu fazia. E hoje, gente, eu tenho certeza que nesse meio tempo a minha força de vontade teve papel principal na minha história. Porque quando batia o desânimo, eu levantava e agia mesmo assim. Disciplina? Disciplina é fazer coisas que não queremos e que não gostamos, mas que precisamos fazer. E não, gente, não dá para chegarmos a lugar nenhum se não tivermos disciplina. Eu lembro, meninas, que na época eu confiava muito no poder do hábito, sabe? Embora hoje hajam várias controvérsias em relação a isso, para mim, com certeza, foi o que mais funcionou. Só para deixar mais bem explicado, tá, gente? Hábito nada mais é do que ser permanente e frequente naquilo que você deseja que fique na sua vida. E ainda falando sobre hábito, meninas, curiosa como sou, resolvi dar um Google e saber da diferença dele para a rotina. E obtive a seguinte resposta, abre aspas, tanto os hábitos quanto as rotinas são ações irregulares e repetidas. Porém, os hábitos acontecem sem pensamento consciente, enquanto as rotinas exigem um grau maior de intenção e de esforço. Por outro lado, com o tempo, as temíveis rotinas se transformam em hábitos, só depende de você. Fecha aspas. E a partir do momento que nós tomamos a atitude de mudar algo que não agrada em nós, né, de fazer algo construtivo em nossa vida, basta que repitamos essa ação todos os dias, dia após dia, fazendo com que o nosso cérebro se acostume com aquela realidade e passe a repeti-la sem muito esforço. Thank you.
Eu lembro como se fosse hoje, sabe, meninas? Tinha dias que eu amanhecia num pique só e fazia tudo com muita vontade e energia. Mas tinha dias que eu olhava para casa toda bagunçada e pensava: não, não adianta, eu não nasci para isso, eu não nasci para ser uma dona de casa limpa e organizada. Até porque eu pensava que a pessoa já nascia com esse dom. Pode até ser, mas na maioria das vezes trata-se mais de hábito e você só precisa de motivação para começar e, claro, de hábito para continuar. Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. I'm settled and pretty calm. I don't storm in the storm. If not me, then someone like me. Então, bora combinar assim. Seja numa reeducação alimentar, num exercício físico, a leitura de um livro ou uma rotina de organização e limpeza. Comece hoje. Faça todos os dias até virar um hábito. Se eu conseguir, eu tenho certeza que você também consegue. Hey, do you remember 20 something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warm and nice. The VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud. E não esqueçam, meninas, terão dias que vocês acordarão desanimadas, embora já estejam engajadas no que querem. Isso é muito normal. Quando isso acontecer, descansem, mas não desistam nunca. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder. Why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. Saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched it down, obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom,
so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Eu queria te pedir uma coisa, posso? Começa hoje. Isso se você estiver bem física e mentalmente, claro. Mas começa devagar. Saiba que grande é o poder do pouquinho. Nunca atropele as coisas. Trace suas prioridades e, o mais importante, faça por amor, não por obrigação. O resultado é surpreendente. Outro dia por aqui, gente. Ontem eu fiz muita coisa, vocês não têm noção. Peça no dia produtivo. E hoje, graças a Deus, eu ainda continuo com energia. Então eu vou aproveitar e terminar de fazer coisinhas que eu tô me arrastando, procrastinando, como a limpeza e a organização do meu armário. A gente tá quase sem nada de comida, então preciso dar uma organizada, uma limpeza ali na parte onde guardo os alimentos, para até então, quando a gente for fazer compra, já tá tudo limpinho, né, pra gente organizar de uma forma prática. E quero que vocês continuem ligadinhas aqui comigo. Pode ser? Bora lá então. E como a limpeza e a organização foram feitas ontem, hoje já não tá a mesma coisa. Não sei o que é que acontece. Até sei, gente, porque aqui em casa tem vida, né? E tá tudo bem, mas de qualquer forma eu vou virar a câmera e te mostrar. Esse caderno eu deixei aqui porque eu tô fazendo roteiro para esse próprio vídeo. Ó, o sofá ainda tá por aqui, mas depois eu vou voltar, colocar ele de volta aqui. Se bem que eu gostaria de deixar ele aqui, gente. Mas acho que não combina muito não, né, sofá junto com o roupeiro. Mas dá, assim, um espaço. Deixa a minha sala tão espaçosa. Dá pra gente armar uma rede e ficar vendo TV aqui. Que às vezes realmente dá vontade de eu deixar o meu sofá ali, mas eu não vou fazer isso, não. Vocês viram que eu fiz uma limpeza boa aqui no meu rack. Passei, tirei a poeira primeiro, depois passei um lustramóveis. Tá show de bola. E o que dizer, gente? O que falar dessa cama posta? Olha isso. A primeira coisa que eu faço, como eu já falei pra vocês, quando eu pulo da cama, é arrumar ela, porque eu acho que ela desencadeia, né, as outras tarefas de uma forma mais prática, mais prazerosa. Eu não sei por que que isso acontece. Tem aí experiência científica, né, mostrando o porquê que a gente arrumar a nossa cama logo cedinho nos incentiva a cuidar da casa com mais amor. Né, se vocês procurarem direitinho no Dr. Google, vocês com certeza vão ver essa matéria e vão ver o porquê que isso acontece, tá? Cozinha, vocês sabem que é um dos cômodos que desorganiza mais rápido, porém, gente, ainda continua limpinha. Olha isso. Já tomamos o nosso café da manhã, eu e o Gustavo. O Janderli não merendou aqui não, gente. Ele merenda, na maioria das vezes, lá na fábrica. Ó. Então, hoje eu vou fazer isso que eu falei pra vocês. Nem mostrei, mas ontem até a airfryer eu limpei, gente. Vou começar limpando aquela parte ali, ó, onde eu guardo os alimentos. Se der coragem, eu já faço aqui também. Vamos ver, vai depender. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire, the place is thrown all wide. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa.
God, waiting a minute. Awaken my spirit now. You got me thinking, whoa. I don't know how we got here. Oh my, I think we better run. We ought to leave this place tonight. I'm telling you.
Obrigada por ficarem até aqui, gente. Não esquece de clicar no gostei se você tiver gostado do vídeo e se inscrever se você ainda não é inscrito. Beijo grande no teu coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.